tobatinha aqui já tudo montadinho, né? Que sair fora o eixinho. A gente tem que cuidar aqui porque não tá com as tampas aqui. A Rosa foi buscar a junta, né? O boca aberta aqui achou que tinha junta em casa e não tinha, né? Fazer o que, né? A Rosa foi lá pra gente cortar a junta, que aqui eu não consegui o jogo de junta, né? E eu achei que tinha os papéis, que a gente sempre tem o papel, né? E acabou não tendo, né? Então, a gente vai... A gente só tá esperando ela chegar pra fechar, né? Enquanto isso, a gente vai fechar essa tampa aqui, que eu vou fechar... Essa tampa aqui eu vou fechar com cola, né? Porque não tem muito... não tem aquele negócio de ajustar, né? E essa aqui também, vai fechar com cola, né? Tudo bonitinho, limpinho, tá vendo aí? Olha só aí o capricho, ó. Tá? Ó, limpinho, tudo certinho, sem aqueles pedaços de junta. Pessoal, quando arranca isso aqui, fica mais ou menos nessa proporção aqui, ó. Olha só aqui, ó. Tá vendo a junta aí? Rapaz, isso aqui tá grudado que nem ferro. Tá? Então a gente vai botar tudo certinho, né? A gente vai fechando as tampas. Vai ser colocado o retentor novo aqui, ó. Essa tampa aqui, ó, pessoal, vai entrar nova, tá? Essa tampa aqui vai entrar nova com retentor, bucha, tudo novinho aqui pra gente ter uma embreagem certinha, beleza? Bracinho também. O bracinho acho que tá lá dentro, tá nas peças velhas da Rosa lá, né? Aqui tava vazando o óleo também, ó, nesse eixo aqui. Vai entrar junta nova também, retentor novo também. Então isso aqui daqui a pouquinho tá montado, né? Aí a gente vai passar para a embreagem aí, acho que amanhã eu consigo terminar ela. É, já vai começar a limpar aí, quando ficar mais escuro aí a gente começa a limpar. Depois quando chegar aqui a Rosa me dá uma mão para cortar as juntinhas, né? Do tobatinho aqui, da caixinha, né? Pessoal, é bem complicado aqui de montar isso aqui. Dá um... Não é que é complicado, é um pouquinho chato, entendeu? É complicado é uma coisa, chato é outra, né? Então ele é um pouquinho chato de montar. Mas nada que a gente não faça, né? Algumas coisas são melhor, outras são piorzinha, né? E assim vamos indo. Aqui, pessoal, acho que vai dar para fazer uma surpresa pro Isaac, tá, pessoal? Ele queria muito arrumar o freio da Tobata. E eu analisando aqui, eu acho que tá bom o freio, tá? Depois a gente vai dar uma testadinha nela, né? Para ver se freia mesmo as rodas. Agora com a embreagem certinha, acredito eu que vai dar os cursos tudo certinho para abrir o pacote, como tem que ser, né? E eu acho que aí nós vamos conseguir a botar esse freio dela para funcionar. Tomara, né? Vai ser a segunda Tobata em 22 anos que eu vou conseguir fazer freio, tá? Que é bem complicado. Quando vem tudo estourado. Falando para vocês aí, para quem tem Tobata aí, assiste os vídeos aí do tudo de oficina. Pessoal, esse freio aqui dela. Esse freio da Tobata, do TR13, do TR9, do 14, que é esse aqui. Isso aqui não é para você estar com o carroção, tá? Engatado atrás. E você parar com o carroção carregado atrás. Você parar numa lomba e frear ela numa lomba. Não é para isso o freio. O freio dela é um freio estacionário. O que que é? É para parar com o trator ali, assim, ó. E você puxar e deixar freada ela. Entendeu? Ou então engrenada. Você vem vindo com o trator aí, né? Precisa abrir uma porteira, para ele, né? E daí você freia, aquele freiozinho de leve. Não é para segurar uma carga toda. Aí frita tudo aí, né? Não tem quem segura, né? Para descer um morro aí tem que ser. O carroção tem que ter freio, tá? Um freio bom na carretinha atrás, né? No carroção, carretinha, tá? Tem um freio bom atrás, né? Daí sim, aí você vai ter um freio, né? Para segurar ela num morro aí quando tá descendo com muita carga, né? Aí sim fica bagual, né? Esse aqui é só para parar numa porteirinha aí, quando tiver com o trator aí, até usando a rotativa atrás, alguma outra coisa, porque mesmo com a rotativa, conforme for o morro, se tu largar ela, né? Vai ter que desligar ela, engrenada, ela vai ficar andando, né? Mais ou menos assim, beleza? No nosso treinamento aí, a gente vai dar uma explicada bem mais puxada aí, como movimentar, como dirigir, como saber se ela tá cavalada ou não, né? Então é mais ou menos lá que vai ter tudo certinho, beleza? Aqui tudo limpinho, tudo certinho já, montadinha alavanca com borracha nova, né? Com a borrachinha nova ali que eu mostrei, né? Antes no anteriormente, né? Então tá aí, vamos passar cola aqui, vamos ver se eu consigo o silicone ali. Já vamos meter um silicone aí nessa tampinha aqui. Pra gente já ir fechando, já dá pra ir fechando aquela lá. Vai ficar só as lateral ali agora, pra vir as juntas.
Podia fechar com cola, né, pessoal? Podia botar cola, a trava química, né? Só que não, tá? Eu preciso aqui, ó, tá? Alguns rolamentos desse aqui, ó, tipo esse aqui, ó. Esses dois aqui, mostrar para vocês, ó. Tá vendo aqui? Tá? Não tem como eu parafusar ela aqui. Ela vai ficar em falso aqui. Se eu apertar os parafusos, quebra. Então eu preciso de uma espessura aqui, tá? Pra tirar essa diferença dos rolamentos. Beleza? Que é nada mais, nada menos que o ajuste aí da caixa. É feito com junta de papel. Beleza? Então tá aí. Vamos continuar aí na nossa fechação de caixa, né? Ficou revisadinha essa aqui, né? Vamos deixar justinha como tem que Tampinha ser. aqui para dentro, né? Pra gente colocar o retentor direitinho, né? Aqui tá mais claro, né? Lá já tava meio escuro. O retentor fica aqui dentro da parte da motriz aqui da. Acho que é motriz que se chama aqui, né? Depois eu vejo o nome. Tá as pecinhas novas. Vou botar os cachorrinhos novos também, né? Que aqueles lá estão soldados. Amanhã eu mostro para vocês direitinho quando estiver montando a embreagem, né? Aqui falta ainda fechar com essas duas tampas aqui, tá? O rolamento da embreagem vai novo, tá? Vai sobrar um retentor. Esse retentor aqui dá 13, não deu certo na 14, então sai fora. Os dois discos de embreagem novo. Beleza? Ah, tem mais um filtrinho aqui. A gente vai lavar o filtro lá pra botar, tá? Demorou um pouquinho que a gente teve que cortar as juntas aqui. Amanhã eu mostro, lá tá escuro agora. Então a gente não vai conseguir a mostrar. Belezura? Então aqui pra amanhã agora a gente só bota isso aqui de manhã. Acho que até meio-dia, se a embreagem não der muito trabalho para montar o resto. Falta botar o guidão lá também. E daí vem para as regulagens, né? Regulagem de embreagem, regulagem do freio. Vamos ver se nós conseguimos ligar aquele freio, né? Regulagem de acelerador, veio o cabo aqui, eu acho que ficou faltando. Ele queria botar novinho também o manetezinho ali, né, para acelerar. Acho que não tinha lá, então a gente vai ver o que que a gente faz lá, se consegue recuperar, senão a gente vai tentar a comprar no outro lugar. Beleza? Então tá aí. Tinha. Já fechou as tampinhas, né? Juntinha nova, tudo certinho. Chegou a ficar pesadinho do retentor aqui, né? Bem, bem show mesmo. Tá? Fica faltando botar a embreagem agora, né? Que a gente já vai começar a fazer a montagem, né, da embreagem. Tudo certinho, né? Os cabinhos agora ligados. Isso aqui, ó, pessoal, tá torto, ó. Ó, aqui pega a embreagem. Aqui pega a embreagem e aqui pega o freio, ó. O freio nem tá entrando, ó. Deixa eu dar um clareado. Tá vendo aqui, ó? Nem tá entrando, ó. Tá vendo? Porque tá torta essa alavanca aqui, tá? Correto dela. Correto dessa alavanca aí é ser reto assim. Igual essa aqui, ó. Ó, embreagem. Depois mais aqui e pega o freio. Tá vendo? Até por ela tá torta aqui, vai pegar aqui, ó. Tá? Então eu vou ter que tirar isso aqui. E endireitar isso aqui, deixar a alavanca reta. Beleza? Já tudo funcionando direitinho. Falta botar óleo nela ainda. E tudo certinho, dando certinho aí. Agora a gente vai começar a montar essa embreagem. Beleza? A gente vai ter que limpar o filtro aqui ainda. Aqui parece que tá faltando uma borrachinha, ó, tá? Do filtro aqui. Pra vedar, pra não entrar sujeira, né? Pra dentro. Então a gente vai providenciar essas coisas aí. Ver se nós aprontemos ela ainda hoje ainda. Beleza? Tô dentro da casa de máquinas, né? Só pra mostrar pra vocês que tava empenado, ó. Eu ia terminar o passe aqui, né? Mas agora. Daí me lembrei de mostrar, né? Então a gente tá dando um passezinho aqui. A gente tirou os pinos fora, tá? Pra conseguir colocar no torno pra deixar bala essa embreagem. Beleza? É só isso aqui que eu queria mostrar aqui, né? Porque tava bem empenado isso aqui, ó. Então isso aqui pode estar aqui o problema, assim, dele apertar e afrouxar, né? Então tem que ser tudo no gabarito, tá? Eu centrei pela ponta aqui embaixo, né?
Porque aqui e na ponta aqui, tá? Aqui na ponta aqui tava centradinho e a gente via que no meio não pegava, então ele já tinha um desgaste. Lógico, tá, pessoal, que a gente está fazendo com o. Deixa eu apertar aqui para ele funcionar. Tá? A gente está fazendo com a medida aqui para depois a gente ajustar ela, né? O que tira ali tem que tirar na tampa, certo? Então assim a gente vai fazer certinho aí, tá vendo aqui a tampa, ó? Tá? A gente depois vai ter que dar um passezinho aqui também, ó. Tá? Porque a gente tirar lá, a gente dá uma baixadinha aqui para daí ficar nos conformes aqui tudo. Certo?